Obrigado, presidente, nobres colegas. Também me manifesto que vou acompanhar o veto, mas suscita um grande debate aqui para a nossa casa, porque nós uh, temos que, como o vereador Bressan falou, existem as comissões, nós passou pelas comissões, nós votamos o projeto. Eu não estava aqui na legislatura passada e. O projeto anterior foi votado, foi aprovado, e eu vejo que nós não ao não acompanhar o veto, nós vamos abrir um precedente no mínimo curioso aqui nesta casa, porque sendo o projeto aprovado, o vereador aqui pode propor um projeto, ano que vem eu proponho o mesmo projeto e a gente a gente derroga, vamos dizer, a lei anterior. Então, eu acho que realmente constrangeu a casa constrangiu uh, constrangeu os vereadores em função de que nós votamos o projeto e aprovamos o projeto mas cabe também ao executivo verificar a execução e como é o executivo o nome já diz que executa inclusive as leis verificou que já tem uma lei em pleno vigor né sem querer desmerecer o projeto do vereador zanquim que é um projeto uh, muito bom mas já temos esta lei claro em uso então uh, também pediria aos colegas acompanhar o veto mas é uma situação que suscita vários debates na Casa. E a questão das comissões, vereador Bersan, muito ah, bem falaste, lá em Porto Alegre não existe IGAN e IDPM, contudo, cada vereador tem em torno de seis assessores, sendo que cada bancada tem no mínimo um advogado que faz também esse trabalho. Então, também é uma, é uma questão para a Casa repensar a forma de se proceder também, porque nós, vereadores, não temos como saber. Quanto, quantos projetos tem, quantos projetos já foram aprovados, né? Então nós, a, a, a ideia é se, a, se encaminhar projetos, mas não temos como saber quantos projetos já existem e que estão em tramitação. Era isso, obrigado.